galera, hoje eu vou mostrar para vocês um Jeep Renegade. Esse carro já foi tirado a coluna, a pessoa me trouxe a coluna na mão para mim fazer o trabalho. Quando eu desmontei eu percebi que ela não tinha defeito, mas mesmo assim fiz os embuchamentos, fiz todos os reparos e a pessoa falou que o carro continuou com o mesmo barulho. Aliás, falou que ficou até com mais barulho, ficou com uma folga, ó. Filma aqui para ver se vai dar para ver. Olha o barulho, ó. Se eu segurar assim não faz, ó. Agora se eu... Muita folga mesmo. Então eu vou desmontar ela e já passo para vocês o defeito que foi colocado nessa coluna, tá bom, galera? Um abraço. Aí, meus amigos, voltei com a coluna, tirei ela fora. Vou mostrar pra vocês. Eu desmontei, mas só pra vocês verem. Então a coluna chega assim pra gente. A gente faz todo o trabalho, mas aí às vezes um descuido na hora do mecânico montar no local. Olha só, você olhando aqui tá perfeito, mas olha o que aconteceu. Olha, esse nylon é para onde escorrega na parte do escamoteável, né? Onde você puxa o volante para trás e para frente. Acho que a primeira vez que tirou já estava estragado. Quando foi encaixar de novo, terminou de danificar. Então é isso, galera. Fica mais uma dica para vocês, ó, como que ele é. Uma peça perfeita. Ele tem um trincadinho aqui, esse, mas não vai fazer barulho. Então, é para vocês verem como que ele é. Agora a gente vai desmontar essa peça e fazer esse trabalho aqui. E tá a dica aí. Então nem sempre é o defeito do carro. Às vezes são defeitos que são colocados, olha. Então fica a dica aí. Vou montar lá o carro. Depois eu mando um vídeo ele sem um barulho e eu já programando ele para apagar as luzes. Ele tá com todas as luzes do painel acesa também. Um abraço aí, meus amigos. Fiquem com Deus. Até já. Boa tarde, meus amigos. Agora finalmente resolvemos o carro, né? Já não tem mais barulho, nem folga. Porém, deu trabalho, que eu tive que desmontar todo o volante para poder trocar a peça onde acopla a coluna, porque ela também estava já gasta de tanto que ficou batendo. Agora vamos fazer o ajuste de ângulo lá. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essas luzes acesas, vamos apagar elas, tá? Vamos fazer a programação aqui via scanner. Vamos fazer aqui, ó. Ajuste da direção, ignição ligada, volante centrado, ok. Confirmar a operação. Alinhar o volante, já está alinhado. Desliga a ignição. Nossa, tô filmando aqui, gravando. Vai pedir 30 segundos, vamos aguardar. Esse trabalho aqui a gente não consegue fazer na bancada, porque a gente precisa adaptar todos os módulos com ABS, com a central. É um trabalhinho que não é feito em bancada, a gente faz ele direto no carro. Quando a gente manda essa peça para o cliente, ele tem que ter um scanner para fazer essa adaptação. Mas aí que a gente vê que nem sempre é o mesmo defeito, né? Hoje já foi um defeito novo que a gente acabou de resolver. Ok. Então já se apagaram as luzes. E a direção vê que ela fica muito mais macia, tá? Fica, ó, uma belezinha. Agora vamos pro próximo carro, que é aquela Tiguan.
É isso aí, galera. Daqui a pouco eu volto com um vídeo explicando o que aconteceu com ela na oficina também. Um abraço aí, galera.